Vamos então analisar os eventos aqui, o código que está nessa região, controle do mouse. Eu tenho aqui três procedimentos: mouse up, control mouse down, control mouse move e control mouse up. Mouse up aqui embaixo. Tá, antes de eu explicar esses três procedimentos, deixa eu criar aqui uma nova aplicação. Vou colocar aqui um controle qualquer. E veja que nos eventos eu tenho exatamente aqueles três aqui, dentre outros, né? Mouse down, mouse move e mouse up. Então, o que é que eles recebem aqui como parâmetros? O sender, o botão do mouse, no caso aqui do mouse down. É, o estado do teclado, né? Se foi pressionado aí alguma tecla e a posição, tá? O mouse move do mesmo jeito, olha, recebe o sender, o estado e a posição. Não recebe aqui o botão do teclado, né? E o mouse up recebe o sender, o botão, o estado do shift do teclado, se foi pressionado alguma tecla e a posição. Bom, a princípio, né, para eu controlar então o drag and drop, né, arrastar os componentes, eu teria que utilizar esses eventos em todos os controles. Tá certo? Então, eu teria que clicar em cada um dos controles e tratar esse evento aí, né, e criar um evento desse para cada um deles. Tá? Mas para o nosso código não ficar muito repetitivo, o que é que foi feito aqui? Eu criei esses três eventos de forma genérica. Ah, então olha, mouse down, chamei de control mouse down, né? Aqui ele recebendo os mesmos parâmetros, tá certo? Depois control mouse move, recebendo os parâmetros do evento mouse move, e control mouse up recebendo os parâmetros do evento mouse up. Daí é necessário selecionar cada um dos controles e ativar aqui os três eventos. Aí, tá? Você aponta, né, para o evento desejado, tá? Seleciona o outro controle e aponta para o evento desejado. O evento ele já vai aparecer aqui. Legal? Muito bem. Feito isso, vamos entender agora o código que está nesses eventos, tá? Mouse down, né, ocorre quando o usuário ele clica com o botão do mouse em cima de algum controle. Quando isso ocorrer, né, quando o usuário ele clicar, baixar o botão do mouse, tá certo? Ele baixou o botão do mouse, mouse down, né, não é o evento on click, ok? Mouse down é o botão sendo pressionado, ele está para baixo nesse momento. Nessa ocasião, eu vou setar o foco no controle. Daí eu vou armazenar a posição x nessa variável, olha, move x do tipo inteiro. Vou armazenar a posição y nessa variável move y. E a variável mover, que é do tipo booleano, eu vou passar ela aqui para true. Tá? Vou atribuir o valor verdadeiro para essa variável. Daí eu chamo esse tmoveControl. O que é esse tmoveControl? É uma classe que nós criamos aqui em cima, que herda de tcontrol, né? Só para nós sabermos aqui que estamos movimentando o componente, tá? tmoveControl, pegando aqui o sender, mouseCapture igual a true. Então eu vou atribuir um true aí para o mouseCapture, tá? E depois disso eu chamo o Screen Active Control Change, né, pedindo para ele desenhar lá o meu retângulo em volta do meu controle ativo. Isso ocorre tudo no mouse down, né, quando o usuário ele pressiona o botão do mouse para baixo, tá? Em mouse move, agora o usuário ele está movimentando o cursor do mouse.
Se mover tiver como true, então eu vou pegar o sender como um controle e vou reposicionar esse objeto. Tá? Então aqui, olha, eu capturei o objeto aqui no mouse down. E agora eu estou movimentando o mouse e ao mesmo tempo eu estou movimentando também o objeto, né, que foi capturado por ele. E eu mando desenhar o meu retângulo em volta do meu objeto. Tranquilo? Depois vem o mouse up. É o momento em que o usuário ele solta o botão do mouse, né? Mouse down, pressionei. Mouse move, estou arrastando. Mouse up, soltei o botão. Quando ele soltar o botão, se o mover tiver definido para true, então eu defino ele para false, tá? E defino o mouse capture para false também, não vou mais capturar o objeto. Desenho o retângulo novamente em volta do meu controle, tá? E se o sender for do tipo tControl, eu repinto ele, tá? Atualizo esse controle. Bom, vamos executar. Aí observar isso aí funcionando com calma. Aí está. Então veja, mouse down, primeiro que ele vai fazer é setar o foco, né? Então quando eu clicar aqui, por exemplo, olha, no operador, setou o foco. Tá? Eu já fiz o mouse up, né? Então ele já não capturou mais o objeto, posso movimentar o mouse. Mas se eu segurar e começar a movimentar o mouse, ele vai começar a arrastar o meu objeto. E ao mesmo tempo ele está desenhando o retângulo em volta do meu objeto. Ao mesmo tempo ele está fazendo o repente aí, né? Aliás, o repente ele vai fazer quando eu soltar o objeto, né? Soltei o objeto, ele faz o repente nele. Tá? Então veja, capturei, ele pegou as posições, daí eu arrastei para lá e para cá, ele colocou o retângulo em volta. Quando eu soltei, ele retorna o objeto para o padrão, então ele não está mais sendo movimentado e nem está capturado. Desenho o botão em volta e repinta o componente. Tranquilo? Então é isso, né? Esse é o nosso controle aí para arrastar os componentes. Tá? Não é muito difícil, é simples. É interessante que agora você tente fazer isso no seu próprio formulário. Legal? Primeiro faça com o componente, né? Pega um componente qualquer, pode ser um botão, um edit. Daí você vai utilizar os eventos mouse down, mouse move e mouse up daquele componente. Legal? Depois você põe outros componentes, né? E aí você cria aí esses três métodos genéricos e aponta os eventos desses componentes para esses eventos, para esses métodos genéricos aí e testa ver se tudo está funcionando legal. Tá? Para você entender aí plenamente como é que a coisa funciona. Na próxima videoaula, então, nós vamos começar a analisar essa região de configuração dos componentes.